Olá, amiguinhos! Vamos conhecer o alfabeto. Esta é a letra A. Ela tem o som A. O que começa com A? Boneca, apito, dedo. Se você disse apito, você acertou. Esta é a letra B. Ela tem o som B. O que começa com o som B? Dado, escova, boca. Se você disse boca, você acertou. Esta é a letra C. Ela tem o som K. O que começa com o som K? Cola, rato, bolo. Se você disse cola, você acertou. Esta é a letra D. Ela tem o som D. O que começa com o som D? Galo, dado, foca. Se você disse dado, você acertou. Esta é a letra E. Ela tem o som E. O que começa com E? Gota, copo, escova. Se você disse escova, você acertou. Esta é a letra F. Ela tem o som F. O que começa com F? Sapo, urso, formiga. Se você disse formiga, você acertou. Esta é a letra G. Ela tem o som G. O que começa com G? Galo, ovo, xícara. Se você disse galo, você acertou. Esta é a letra H e ela não tem som. O que começa com a letra H?
hipopótamo, borboleta, cachorro. Se você disse hipopótamo, você acertou. Esta é a letra I. Ela tem o som I. O que começa com I? Jacaré, dinossauro, ilha. Se você disse ilha, você acertou. Esta é a letra J. Ela tem o som J. O que começa com J? Bala, janela, cavalo. Se você disse janela, você acertou. Esta é a letra K. Ela tem o som K. O que começa com K? Leão, peixe, kiwi. Se você disse kiwi, você acertou. Esta é a letra L. Ela tem o som L. O que começa com L? Ovelha, lua, zebra. Se você disse lua, você acertou. Esta é a letra M. Ela tem o som O que começa com Camelo, fogo, morango. Se você disse morango, você acertou. Esta é a letra N. Ela tem o som N. O que começa com N? Coelho, jiló, navio. Se você disse navio, você acertou. Esta é a letra O. Ela tem o som O. O que começa com O? Ovo, árvore, bola.
você disse ovo, você acertou. Esta é a letra P. Ela tem o som P. O que começa com P? Sapato, porco, mesa. Se você disse porco, você acertou. Esta é a letra Q. Ela tem o som K. O que começa com K? Queijo, flor, borboleta. Se você disse queijo, você acertou. Esta é a letra R. Ela tem o som R. O que começa com R? Pipoca, estrela, rato. Se você disse rato, você acertou. Esta é a letra S. Ela tem o som S. O que começa com S? Melancia, pirulito, sapo. Se você disse sapo, você acertou. Esta é a letra T. Ela tem o som T. O que começa com T? Macaco, tucano, pera. Se você disse tucano, você acertou. Esta é a letra U. Ela tem o som U. O que começa com U? Urso, galinha, banana. Se você disse urso, você acertou. Esta é a letra V. Ela tem o som V. O que começa com V? Folha, carro, vaca.
Se você disse vaca, você acertou. Esta é a letra W, ela tem o som U. O que começa com U? Pipoca, WhatsApp, dado. Se você disse WhatsApp, você acertou. Esta é a letra X, ela tem o som X. O que começa com X? Sino, raposa, xícara. Se você disse xícara, você acertou. Esta é a letra Y, ela tem o som I. O que começa com I? Iaque, uva, maçã. Se você disse iaque, você acertou. Esta é a letra Z, ela tem o som Z. O que começa com Z? Pato, zero, arara. Se você disse zero, você acertou. Olá, crianças! Vamos conhecer o alfabeto? As letras têm nomes, mas também têm sons. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Agora vamos aprender os sons das letras. A, abelha. B, baleia. C, cachorro. D, dinossauro. E,
elefante. Formiga. Galinha. A letra H não tem som. H de hipopótamo. Indígena. Joaninha. Kiwi. Leão. Macaco. Navio. Ovelha. Pato. Queijo. Rosa. Sapo. Tucano. Urso. Vaca. WhatsApp. Xícara. Yak. Zebra. O A faz A. Aranha. O A também faz Ana. O B faz B. Bola. O C faz C. Coelho. O C também faz S. Cisne. O D faz D. Dinossauro. O E faz E. Elefante. O E também faz E. Érica. O F faz F. Formiga. O G faz G. Galinha. O G também faz G. Girafa. E o H? Este não tem som. H de hipopótamo. O I faz I. Iguana. O J faz J. Joaninha. O K faz K. Kombi. O L faz L. Livro. O M faz
Moto. O N faz neve. O O faz ovelha. O O também faz óculos. O P faz porco. O Q faz queijo. O R faz rato. O R também faz arara. O S faz sapo. O T faz tucano. O U faz unicórnio. O V faz vaca. O W faz William. O W também faz Walter. O X faz xilofone. O Y faz Yasmin. O Z faz zebra. Encontre o som A na palavra macaco. Macaco. Aqui tem o som A e aqui também tem o som A. Macaco. Encontre o som B em abacaxi. Abacaxi. Aqui está o som B. Abacaxi. Encontre o som K na palavra abacate. Abacate. Aqui está o som K. Abacate. Encontre o som D na palavra fada. Fada.
Aqui está o som D. Fá, dá. Encontre o som E na palavra leão. Leão. Aqui está o som E. Leão. Encontre o som F na palavra almofada. Almofada. Aqui está o som F. Almofada. Encontre o som G na palavra formiga. Formiga. Aqui está o som G. Formiga. A letra H não tem som. Quando ela está no início das palavras, ela pega emprestado o som da vogal. Ar, pá. Aqui está a letra H. Ar, pá. Encontre o som I na palavra sino. Sino. Aqui está o som I. Sino. Encontre o som J na palavra caju. Caju. Aqui está o som J. Caju. Encontre o som K na palavra kiwi. Kiwi. Aqui está o som K. Kiwi. Encontre o som L na palavra baleia. Baleia. Aqui está o som L. Baleia. Encontre o som na palavra caminhão.
caminhão. Aqui está o som caminhão. Encontre o som na palavra menino. Menino. Aqui tem o som e aqui também tem o som menino. Encontre o som O na palavra robô. Robô. Aqui tem o som O e aqui também tem o som O. Robô. Encontre o som P na palavra pipoca. Pipoca. Aqui está o som P. E aqui também tem o som P. Pipoca. Encontre o som K na palavra parquinho. Parquinho. Aqui está o som K. Parquinho. Encontre o som R na palavra porco. Porco. Aqui está o som R. Porco. Encontre o som S na palavra urso. Urso. Aqui está o som S. Urso. Encontre o som T na palavra barata. Barata. Aqui está o som T. Barata. Encontre o som U na palavra tatu. Tatu. Aqui está o som U. Tatu. Encontre o som V
Na palavra cavalo. Cavalo. Aqui está o som V. Cavalo. Encontre o som U em WhatsApp. WhatsApp. Aqui está o som U. WhatsApp. Encontre o som Sh na palavra faxineira. Faxineira. Aqui está o som Sh. Faxineira. Encontre o som I na palavra YouTube. YouTube. Aqui está o som I. YouTube. Encontre o som Z na palavra azeitona. Azeitona. Aqui está o som Z. Azeitona. Se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!